Vamos começar a base no barbante cru número 8. Aqui a gente vai fazer 15 correntinhas para a capa do vaso. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Pronto, terminei as 15 correntinhas. Eu vou fazer só mais uma correntinha aqui, para fazer um ponto baixo e levantar duas correntinhas. Bom, aqui eu vou voltar com as exatas 15 pontos altos em cima das 15 correntinhas, tá bom? Então, aqui não tem segredo, é só você voltar no total de 15 pontos altos, contando com esses daqui que a gente começou. Vou fazer os meus aqui e volto com vocês. Bom, terminei aqui, né? Com 15 pontos altos, olha, 3, 6, 9, 12, 15 pontos altos no total. Vou fazer aqui as 5 correntinhas... E vou voltar, voltando com os 15 pontos altos da outra lateral, tá bom? Então, eu vou voltar até chegar no final aqui, com os pontos altos, um em cada ponto. Quando eu chegar no último ponto alto, vou fazer as 5 correntinhas e vou prender com ponto baixíssimo nas duas correntinhas que a gente usou para subir o primeiro ponto alto. Ok? Então, vou fazer essa parte aqui, muito fácil, e volto com vocês em seguida, ok? Bom, agora na segunda carreira, a gente vai... Eu vou subir aqui com ponto alto duplo, ponto alto falso, né? Ou as 3 correntinhas também, pode ser... E vou aqui, como a gente estava fazendo nas duas peças anteriores, eu vou pegar somente uma argolinha, que seria a de trás, tá bom? E vou seguindo aqui, sempre mantendo esses 15 pontos altos da lateral, até chegar no finalzinho aqui. Sempre pegando na argolinha de trás todos os pontinhos. São 15 pontos altos. Cheguei no final. Aqui dentro da argola, eu vou manter os 11 pontos altos que a gente tinha feito no tapete de pia e também no encaixe, tá bom? Do mesmo jeito. Eu acho que a única coisa que muda aqui, entre essa tampa do vaso... E o tapete de pia é só a contagem aqui nesses pontos, nas correntinhas que a gente fez. No caso aqui, é bem menor, porque a tampa é bem menor, né, do que o tapete de pia. Então, fora isso, não vai mudar muita coisa, tá bom? Bom, aqui eu já tenho 3, 6, 7, 8, 9... Soltar um pouquinho de linha aqui. 10 e 11. Terminei no 11. Volto nos 15 pontos altos que a gente fez na lateral e volto novamente pegando somente uma argolinha, uma alcinha de trás e voltando. Vou voltar aqui, quando eu chegar aqui, vou novamente preencher esse vazio aqui com 11 pontos altos e prender com ponto baixíssimo aqui. Bom, pra gente já dar uma adiantada boa aqui, quando eu chegar aqui, né, a gente vai terminar essa parte aqui, vai preencher com os 11 pontos altos aqui dentro, prender com ponto baixíssimo, vou subir o ponto alto falso, ou as 3 correntinhas, o qual você escolher, vou voltar aqui, preenchendo todos os 15 pontos altos. Quando eu terminar o último, eu volto aqui com vocês pra gente dar os aumentos necessários aqui nas curvas do trabalho, tá bom? Tanto aqui quanto aqui, tá bom? Então, dá a sua adiantada aí que eu volto com vocês aqui na terceira carreira do nosso trabalho. Bom, agora aqui, então, chegamos na curvinha, onde tem os aumentos, né? Bom, no primeiro pontinho dos 11 pontos altos aqui, eu vou colocar um aumento. 2 pontos altos no mesmo lugar, pegando somente uma argolinha do ponto. No segundo, um ponto alto. No próximo, o aumento. No próximo, um ponto alto. E vou intercalando aqui até chegar no final desses pontos, onde eu vou terminar somente com um aumento, tá bom? Então, desse jeito, a gente vai fazer até terminar, intercalando o aumento e o ponto alto, o aumento e o ponto alto, o aumento e o ponto alto, até chegar no finalzinho do último ponto da carreira, dos 11 pontos, a gente vai chegar com aumento, sendo que vai ser aqui 6 aumentos. No finalzinho, você conta se deu 6 aumentos, tá bom? Olha. Deixa eu ver aqui, eu acho que aqui o aumento, ponto alto e o último aumento. Assim vai ser na curva. O restante é você vindo com um ponto em cada ponto. Ó, eu terminei aqui, fiz 6 aumentos, contando o primeiro, olha. 1, 2, 3, 4, 5 e 6 aumentos. Agora, eu vou caminhando com um ponto em cada ponto, até chegar na curvinha e repetir novamente. Sempre começando o primeiro com o aumento. Bom, aqui a gente vai adiantar, a partir daqui a gente vai adiantar porque é muito decorativo. A partir dessa primeira carreira que a gente fez os aumentos, a gente vai vir na próxima carreira, né? Caminhando aqui, prendendo com ponto baixíssimo, caminhando até chegar na primeira posição do aumento, eu vou o primeiro ponto aqui, ó. Aqui a gente não tem um aumento. No primeiro pontinho, eu vou colocar o aumento e vou aumentando as carreiras de acordo com os números que estamos aqui embaixo, ó. Aqui eu não pulei 1, no próximo eu vou pular 2, tá bom? O aumento e 2 pontos altos sozinho. Depois, na terceira carreira, a partir dessa daqui, a gente vai pular 3, e assim até completar as 7 carreiras que estamos fazendo, que é a base. Sempre a base são 7 carreiras, né? Tanto a gente fez 7 carreiras no tapete de pia, a gente fez no encaixe, e aqui, nessa tampa do vaso, né? A gente vai fazer também 7 carreiras, tá bom? Então, eu vou terminando aqui, ó. Aqui eu completei 1, 2, 3. Quando eu completar 7 carreiras, seguindo essa ordem dos aumentos, né? Sempre dando os intervalos corretos, de acordo com cada carreira, até completar 7 carreiras, sempre contando aqui, gente, ó. 1, 2, né? Aqui, ó. 1, 2, 3. Você fez 3 carreiras. Então, você vai completar 7 carreiras aqui, ok? Então, eu vou terminar essa base aqui. E eu tenho que passar outra coisa pra vocês, que vai acontecer aqui, visivelmente, né? E você vai ver que vai ser a troca do esmalte. O porquê? Eu vou pegar uns pedacinhos do vídeo do tapete de pia e vou colocar aqui. Por quê? Eu não acho necessidade fazer o vídeo das mesmas carreiras. Então, pra você não ficar assim, ou colocar assim, vai lá ver o tapete o restante do tapete de pia, né? Ou então, com o tempo também que gasta pra estar gravando, eu não achei necessidade. A gente vai terminar essa base aqui e você vai ver, notar uma diferença por causa do esmalte nos outros pedacinhos do vídeo. Quando eu ver necessidade de voltar, aí eu volto de novo, né, com esse esmalte e termino com vocês tudo, o acabamento e também, né, a parte do encaixe atrás, tá bom? Eu não vou deixar sem fazer essa parte, ok? Então, vamos lá terminar essa base aqui e já seguir a parte dos detalhes do bico, tá bom? Aqui, amarrando o meu ponto, bem na emenda onde que eu fiz, é onde que eu vou começar os meus aumentos aqui. Como vai ser o aumento nessa fase? Eu não vou subir as três correntes, não. Vou fazer meu ponto alto falso aqui, gente. Quem quiser subir com as três correntes, pode subir tranquilamente, tá bom? Vou fazer o ponto alto falso aqui, ou as minhas três correntes, né? Aqui eu vou fazer mais dois pontos altos na mesma argola. Ficou três pontos altos aqui. Na segunda argola, eu vou fazer dois pontos altos. Na terceira argola, três pontos altos. Na próxima, dois. Na próxima, três, e vai assim, intercalando de três e dois cada argola. Desse jeitinho que a gente tá fazendo, uma argola você coloca três, na próxima, dois. Uma, três, na próxima, dois. Até completar aqui, ó, você vai contar somente essa argola onde tem três pontos altos, você vai contar ela 13 vezes, que serão 12 aumentos. Então, aqui a gente já fez uma, duas, três. Vamos colocar aqui, ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ela vai parar rente com a outra aqui, tá bom? Vai parar bem aqui, ó. Então, você vai contar somente as argolas que tem três pontos altos. Terminou, completou 12 argolas onde tem três pontos altos, você completa aqui na lateral com dois pontos altos cada argola. Isso. Bom, agora vamos fazer a outra parte ainda no cru. Bom, aqui onde eu comecei, né, as argolas de três pontos altos, eu vou aqui ou subir três correntes ou fazer o falso ponto alto. Vou aqui fazer o meu falso ponto alto. Aqui no próximo, que é o pontinho do meio, eu já vou começar aqui a fazer meus aumentos. Aqui eu vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar. E vou caminhando um ponto alto em cada ponto deste da base, tá bom? Pegando somente uma argola, como a gente estava trabalhando aqui embaixo, tá bom? Vou aqui até chegar novamente no ponto do meio, ó. Cheguei aqui novamente onde tem três pontos e o pontinho do meio, eu faço os dois pontos altos. Eu nem preciso de contar, é só caminhando até chegar ao pontinho do meio. Esses daqui, ó, a gente ignora, faz um pontinho alto em cada ponto. E quando chegar no pontinho do meio, onde tem três pontos, você faz dois pontos altos. Não tem necessidade nem de contar, tá bom? E o restante do trabalho na lateral seria um ponto alto em cada ponto, tá bom? Os aumentos são somente aqui na curva. Então, eu vou fazer o meu aqui e volto com vocês em seguida pra gente preparar as casinhas para o bico, ok? Então, vou dar essa volta aqui e volto com vocês em seguida. Pronto, terminei mais uma volta. E agora aqui a gente vai fazer as casinhas para começar o nosso bico. Então, o que a gente vai fazer? Vou aqui fazer uma correntinha, que significa um ponto baixo, tá bom? Vou fazer mais 3 correntinhas. Vou pular aqui, ó, 1 ponto, 2 pontos, no terceiro ponto, vou fazer uma argolinha prendendo com ponto baixo aqui. 3 correntinhas, pulo 1 ponto no segundo, no terceiro, prendo com ponto baixo. 3 correntinhas, 1 ponto, 2 pontos, no terceiro com ponto baixo. Então, aqui eu estou pulando 2 pontinhos da base, tá bom? Isso a gente vai fazer ao redor do trabalho inteiro. Quando você chegar aqui, prende no primeiro, na primeira correntinha que a gente fez como ponto baixo, você prende com ponto baixíssimo, corta o fio e arremata, tá bom? Bom, se você estiver muito incomodada, como eu estou, com esse biquinho, você vai pegar um pedacinho do fio, assim, quando você terminar, né, arrematar, você pega um pedacinho do fio aqui, ó, e vai unindo ele no avesso. Você faz essa união aqui, ó. Ele vai ficar tampadinho, tá bom? Dos dois lados pode ser, ok? Pra tampar direitinho. Então, você termina essa parte aqui e no cru já vai estar liberado. Você pode dispensar a linha cru, porque a gente vai fazer só o bico, que é com a cor verde e a cor roxa, tá bom? Diamante verde e roxo. Aqui eu terminei dando a minha volta com as argolinhas, né? Cheguei aqui, cortei o fio, arrematei. Já também costurei aqui os buraquinhos que estavam me incomodando, já não me incomoda mais. O trabalho já tá bom. Aqui, agora, a gente vai dando início ao bico. O bico é um pouquinho grande, mas não é difícil, é super fácil. Aqui, em qualquer argolinha dessa, a gente vai amarrar o fio verde e vou aqui subir 2 correntinhas. 1, 2 correntes. Bom, aqui eu vou fazer novamente um ponto puff, só que nesse eu quero pegar 5 alças. Lembra que aqui a gente fez de 3, ó, dá até pra ver os fios aqui, ó, 3 alças, tá vendo? Nesse daqui não, eu quero de 5, mas o primeiro, como tem os correntinhas aqui, ele vai substituir uma alça. Então, aqui eu vou dar a laçada, entrar aqui e pegar uma alça, 2, 3 e 4. Pronto, ele vai ficar bem cheinho. Agora, aqui, eu vou trazer o fio e vou prender com uma só vez, né? Todos de uma só vez. Prendo o fio aqui. Esse é o meu primeiro ponto feito, né? Agora, aqui, eu vou fazer 3 correntinhas, 2, 3. Esqueçam essa que a gente fez aqui pra prender, ela não conta como correntinha, só pra prender o ponto. Depois dela que você vai fazer 3 correntinhas. Bom, aqui eu já vou fazer ele normal, né? Só o primeiro que é diferente. Aqui eu vou entrar 5 vezes. Bom, eu dou a laçada na agulha, entro e puxo o fio. Laçada na agulha, entro e puxo o fio. Laçada na agulha, entro e puxo o fio. Então, eu faço isso 5 vezes. Fiz 3 vezes. 4 e 5. Pronto. Fiz, dou uma... Esse ponto é bom você fazer ele bem frouxinho, tá bom? Porque quanto mais frouxo, melhor era pra você manusear. Então, aqui eu entro de uma só vez. Entrei. Fiquei com 2 laçadas aqui na agulha, olha. E prendo todos juntos. Segundo ponto. 1, 2, 3 correntes. E vou fazendo isso em todas as argolas. Não tem aumentos, não tem diferencial de uma para outra. É desse jeito até completar, até você chegar no final. Olha, 2 laçadas na agulha, né? Eu só trouxe o fio pra fora. prendendo o ponto. Duas laçadas na agulha, entro de uma só vez e faço uma, duas, três correntinhas. Vou fazer o meu aqui, ó. Eu vou fazer isso ao redor do trabalho inteiro, chego aqui, arremato o fio, né? E já pode cortar o fio e arrematar, porque a gente vai fazer, trabalhar agora as carreiras com roxo. Depois a gente vai voltar com esse fio novamente, tá bom? Então, dessa forma, você vai fazer ao redor do seu trabalho, chegou aqui, prende com ponto baixíssimo, sempre aqui, ó, onde a gente, não tem um biquinho aqui, ó, onde, aqui você prende com ponto baixíssimo. Corta o fio e arremata, e vamos voltar comigo pra gente continuar com o bico, com a linha roxa, ok? Agora aqui a gente já amarrou o fio aqui, ó, nessas três correntinhas a gente vai escolher a corrente do meio. Essas três correntinhas que a gente fez pra separação, a gente vai amarrar o fio roxo no meio e vou aqui subir três correntinhas. Três correntinhas pra formar um ponto alto aqui, né? Essas três vai me substituir o ponto alto. Aqui, eu vou fazer mais quatro correntinhas. Então, ao total, é 7 correntinhas, mas eu quis separar vocês pra gente notificar o ponto alto aqui, tá bom? 4 correntinhas. Bom, vou vir no mesmo ponto e fazer outro ponto alto. Vou vir no próximo, na correntinha do meio, olha, eu pulo uma, na segunda eu já faço o ponto alto, 4 correntinhas, e no mesmo lugar o ponto alto. Só isso, essa carreira é desta forma. Você vem na correntinha do meio, um ponto alto, faz 4 correntinhas e volta com o ponto alto. Dessa forma, a gente vai fazer ao redor do trabalho inteiro. Pronto, terminei a carreira. Prendi com ponto baixíssimo aqui. Só que aqui eu vou entrar pra dentro da argola, né? Onde que eu coloquei as 4 correntinhas. Vou subir 3 correntinhas aqui. E vou fazer mais 6 pontos altos. Quatro. 5 e 6. Com essas 3 correntinhas, vai ser 7 pontos altos, tá bom? Dentro das argolas, sempre vai ter 7 pontos altos. No próximo, eu só vou fazer um ponto baixo, sem corrente alguma. Não precisa de corrente aqui. No próximo, 7 pontos altos. E vou assim intercalando, uma argola eu faço 7 pontos altos, a outra eu coloco só um ponto baixo. Vou intercalando até chegar novamente aqui, onde eu vou preparar a minha carreira aqui e depois volto com vocês para dar sequência. Termina a carreirinha do roxo, eu optei por não fazer mais as outras duas carreiras, né? Por quê? Porque o bico, ele é um pouco grande. E se eu fizer a carreira, as duas carreiras e mais as duas do verde, vai ficar um pouco exagerado na hora que você colocar na capa do teu vaso, tá bom? Então, a gente fica só até aqui e vamos fazer... novamente eu vou voltar, vou colocar aqui de novo o vídeo que eu fiz das últimas duas carreiras do tapete de pia. Só estou falando porque vocês vão notar a diferença, né? Aliás, a igualdade que tem com o outro vídeo, né? Mas é as mesmas coisas. Até quem já tá fazendo, já fez as duas peças, falta essa, vai ver que é a mesma coisa, talvez nem precise assistir o restante, tá bom? Então, eu vou voltar com esse videozinho, né, com esse pedacinho das duas carreiras no verde. E depois, quando terminar, a gente volta pra fazer a parte aqui pra encaixar no vaso, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou passar aqui pra vocês as últimas duas carreiras no fio verde. Agora aqui... em cima do pontinho baixo que a gente fez aqui, ó. Observe que tem um da carreira anterior e o segundo dessa última carreira que a gente não fez junto, mas vocês fizeram sozinho, vai ter um em cima do outro. No caso aqui, eu vou amarrar o fio verde, vou subir duas correntinhas e aqui eu vou entrar duas vezes formando o meu ponto puff. Então, vou entrar uma, duas laçadas, entro a segunda, puxo todos os fios, né, e prendo. É um ponto puff de 3 pernas, mas como aqui essas duas correntes, né, contou como uma perninha, então o próximo agora a gente vai fazer de 3 laçadas. Bom, prendi o fio, vou fazer uma, duas correntinhas. Aqui, ó, em cima desses 7 pontos altos, eu vou contar 1, 2, 3. No quarto ponto, eu vou fazer um ponto puff aqui, ó. Dei a laçada, entrei e puxei. Dei a laçada, entrei e puxei. Dei a laçada, entrei e puxei. 3 vezes. Vou prender. Vou fazer 3 correntinhas e no mesmo lugar eu vou fazer outro ponto puff. Eu vou querer um leque aqui em cima desses pontos. No mesmo lugar, dou a laçada, entro e puxo. Laçada, entro e puxo. Laçada, entro e puxo. Pego o fio, venho pra dentro e prendo. 2 correntinhas. E novamente aqui, ó, em cima do pontinho baixo, bem dentro do ponto. Gente, não faz aqui não, ó. Dentro do ponto, pra ficar bem bonitinho. Vou fazer um ponto puff aqui. Sempre de 3 perninhas, tá bom? 2 correntinhas. E volto aqui, ó. 1, 2, 3, 4, no quarto ponto. Faço novamente o ponto puff. Prendi 1, 2, 3 correntes, volto no mesmo lugar e termino meu leque aqui de ponto puff. Prendi 2 correntinhas. Dessa sequência, você vai fazer ao redor do trabalho inteiro. Observando somente que aqui temos 2 correntinhas de separação. E no leque, 3 correntinhas de separação, tá bom? Bom, eu vou dar minha volta aqui e volto com vocês, quando terminar, né, da minha volta, eu volto com vocês aqui, onde eu comecei, pra gente fazer nossa última carreira e finalizar nosso trabalho de hoje, tá bom? Aqui a gente terminou a carreira, eu venho aqui, ó, eu tenho as 2 correntinhas, nessa argolinha aqui eu vou prender com ponto baixíssimo. Bom, eu vou caminhar com esse ponto até eu chegar aqui, ó, porque aqui não tem sentido eu começar, tá bom? Bom, eu vou caminhando com ponto baixíssimo, até chegar no meio do leque dos pontos puffs. Pronto, cheguei aqui, eu vou subir 2 correntinhas, vou dar uma laçada, só uma, vocês viram? Esse ponto puff que a gente vai fazer dentro dessa argola aqui vai ser de 2 pontos, de 2 laçadas, quer dizer. Então, aqui eu preciso só de uma laçada porque eu tenho já as 2 correntinhas. Então, eu vou fazer o primeiro aqui, pronto, fiz. Vou fazer 1, 2, 3 correntinhas. Venho aqui nessas 2 argolinhas do ponto, prendo com ponto baixo. Formei o primeiro picô. 3 correntinhas. Venho nessas 2 argolinhas do picô aqui, prendo com ponto baixo. O segundo picô. 3 correntinhas. Nas 2 argolinhas, prendo com ponto baixo. O terceiro picô. Dou a laçada, volto aqui, pego o fio, dou a laçada, pego o fio novamente. É um ponto puff com 2 pernas. Entro e laço e prendo o fio. O picô, o detalhe dentro do leque vai ser assim em todos os leques, tá bom? Faço correntinha, venho aqui nessa argola antes do ponto puff e prendo com ponto baixo. Faço 3 correntinhas, entro nas 2 laçadas do ponto baixo, faço um ponto baixo, um picô aqui, entro na segunda aqui para fechar, prendo com ponto baixo. Pronto, ficou um picô aqui em cima desse picô solitário que a gente tem aqui, né? Uma correntinha e volto para dentro do leque e faço 1, 2 laçadas. Puxo, prendo. E volto a fazer essa mesma sequência de 3 picôs aqui, ó. Vou fazer mais esse aqui para vocês entenderem. 3 correntinhas, prendo com ponto baixo. 3 correntinhas, sempre nas 2 laçadas do ponto anterior, prendo com ponto baixo. 3 correntinhas, 2 laçadas aqui, prendo com ponto baixo. Volto e faço ponto puff com 2 laçadas. Somente 2. Puxo e prendo todos os fios juntos. Uma correntinha e volto a fazer a mesma sequência que eu fiz aqui. Um picô em cima desse ponto aqui. Bom, aqui terminamos, né? Já chegamos na reta final. As 2 carreirinhas concluídas. E vamos terminar a capa. Olha que o bico já ficou um pouquinho grande, né? Se tivesse feito as 2 carreirinhas, tinha ficado maior ainda. Então, agora ficamos com a parte de trás, né? Que é onde vai encaixar na tampa do vaso. Bom, aqui, ó, eu fiz aqui uma marcação bem retinho com o começo do nosso trabalho. Ó, bem retinho. O ponto baixo que ficar bem reto com o começo do nosso trabalho. A partir dele, eu contei mais 31 pontos baixos. Eu tô falando os pontos baixos dessas argolinhas que a gente fez pra fazer esse ponto aqui, ó. Essas argolinhas. Esse ponto baixo aqui, tá bom? A partir dele, eu contei mais 31 pontos baixos e marquei do outro lado que ficou bem rente a esse daqui também, tá bom? Então, tem 31 pontos baixos aqui, contando com esse, tá bom? Então, vai 1, 2, 3, até completar o 31. Na hora que chegar no 31, você marca. Então, é aqui o nosso começo. Então, vamos lá. Eu optei por escolher um encaixe bem facinho, né? Que seria um redinha, né? Que a gente tá acostumado a fazer. Então, vamos fazer esse aqui, vamos tirar a marcação, tá bom? É melhor marcar antes de começar, para ficar mais fácil, tá ok? Vou amarrar o fio aqui. Vou subir 3 correntinhas, 1, 2 e 3. Vou fazer 5 correntinhas, 2, 3, 4 e 5. Bom, eu vou aqui pular um ponto baixo, no segundo eu vou fazer um ponto alto, pegando somente as 2 argolinhas do ponto baixo, ó. Então, não pegue assim por trás, não, senão vai aparecer do outro lado e vai ficar feio, tá bom? Somente as 2 argolinhas do ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto. Deixa eu arrumar o fio aqui, pronto. 1, 2, 3, 4 e 5. Vou pular 1, no segundo, vou fazer o ponto alto. E vou assim até eu chegar lá na minha marcação, tá bom? Vou contando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, vou pular um pontinho, no segundo vou prender com ponto alto. Então, quando eu chegar lá, eu volto aqui com vocês, tá? Desse jeito até chegar lá na outra marcação. Quando eu chegar lá, eu volto com vocês novamente, tá bom? Pronto, cheguei aqui com o último ponto alto, bem na marcação, né? Eu tinha contado as 31 pontos baixos. Aqui eu vou subir 3 correntinhas. Vou virar o trabalho, né, pra voltar. E vou fazer aqui os exatamente 5 correntinhas. Eu vou fazer a mesma carreirinha que eu tinha feito. Então, eu vou fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4 e 5 correntinhas. Vou prender com ponto alto. Novamente. 1, 2, 3, 4 e 5 correntinhas. Vou prender com ponto alto em cima do ponto alto. Não tem segredo, tá bom? Bom, como ele é muito fácil, eu vou fazer uma explicação aqui pra vocês. Tá vendo que a gente fez vai fazer 2 carreiras com 5 correntinhas de separação. Bom, a partir da próxima, da terceira, a gente vai fazer a diminuição. Então, a gente vai fazer as correntinhas com 4 correntinhas, tá bom? Desse mesmo jeito que a gente fez, a gente só vai mudar 4 correntinhas. Então, vai ser 2 carreiras com 5 correntinhas, 2 carreiras com 4 correntinhas, e a partir, daí eu vou intercalando, diminuindo somente com uma correntinha, tá bom? Mas eu vou voltar aqui quando eu terminar essa carreira de 5 correntinhas. Tá bom? Essas 2. Vou fazer mais 2 com 4 correntinhas. Quando eu terminar as 2 de 4 correntinhas, eu volto com vocês. Pronto, eu terminei aqui. Fiz 2 carreiras com 5 correntinhas e mais 2 com 4 correntinhas. Bom, agora eu vou fazer mais uma carreira com 3 correntinhas de separação aqui. Depois, eu vou fazer mais uma carreira com 2 correntinhas de separação e a última de 1 correntinha de separação. Bom, como eu estou fazendo aqui com vocês, talvez eu pare com essa de 1 correntinha de separação. Agora, se eu achar que não ficou legal ainda, eu ainda faço uma que não tenha correntinha alguma, mas vamos ver mais pra frente. Então, eu vou terminar essas 3 carreiras que me restam e volto com vocês, tá bom? Agora, a gente não vai duplicar essas carreiras mais, eu só vou fazer uma de cada, tá bom? Agora, essa próxima minha eu vou subir aqui 3 correntinhas e mais 3 correntinhas pra separar. Vou prender com um ponto alto. 1, 2, 3 correntinhas e prender com ponto alto. Desta forma. Aí, depois eu chego lá, na outra ponta, faço 3 correntinhas, subo e separo com 2 correntinhas, tá bom? Observe que eu tô diminuindo as correntinhas, ok? Então, eu vou fazer essas 3 carreiras que me restam aqui e volto com vocês. Aí sim eu vou saber se a gente vai fazer mais uma carreira extra, ok? Bom, terminei aqui, né? Ó, total ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreiras. Bom, eu decidi sim fazer uma carreira sem correntinha alguma, tá bom? Então, a gente fez a última aqui separando com 1 correntinha. Então, eu vou fazer agora a última, não tendo correntinha. Então, já vou fazer 3 correntinhas, já vou pro próximo ponto alto. Não vou fazer nenhuma correntinha aqui, porque eu quero colocar uma florzinha aqui, então ele tem que ficar mais tampadinho, tá bom? Ó, sem correntinha, já vou pro próximo. Ai, Val, mas ele vai ficar repuxando, não tem problema ele ficar repuxando, ele só vai fazer meio que uma argolinha aqui pra mim encaixar a minha florzinha, tá bom? Não tem problema. 1 em cada ponto, 1 ponto alto em cada ponto, ignore as correntinhas. Terminando aqui. Meio que repuxa mesmo, porque ele fechou, né? ponto alto, e nas três correntinhas que a gente fez pra subir, ó, ponto alto. Vamos ver aqui como ficou. Ó. Aqui eu ainda vou fazer as argolinhas, né? Pra fechar. Bom, desse jeitinho aqui, ó. Diminuiu a argola aqui, ó, do centro, tá bom? Bom, a partir daqui, eu vou fazer 25 correntinhas, que é a alcinha pra gente amarrar, né? Eu vou fazer aqui 25 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Pronto, 25 correntinhas. Vou cortar o fio aqui, mas eu vou cortar um tanto assim, ó, pra ele ficar um pedacinho ainda, pra me colocar uma argola, uma pérola aqui, tá? Uma pedrinha pra ficar bonitinho o nosso trabalho, tá bom? Então, deixa um tanto assim, ó, porque você aqui coloca a pérola, né? E amarra e fica penduradinho aqui. Bom, na outra ponta, você vai fazer também as 25 correntinhas. Vou fazer separado aqui, né? E vou prender aqui, ó, na outra pontinha, ok? Então, vou fazer as 25 aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24 e 25. Terminei as 25, venho com ponto baixíssimo, ó. Vou lá e prendo com ponto baixíssimo. Corto o fio. Arremato esse aqui, né? Depois eu escondo esse fio aqui. E aqui coloco a pérola do outro lado. Bom, agora a gente vai fazer o acabamento, né? Então, vamos fazer o seguinte. Deixa eu começar do lado de cá mesmo. Aqui, ó, onde tem esses intervalos, a gente vai amarrar o fio dessa ponta de cá. Ou de lá também, né? Tanto faz. Deixa eu ver se eu colocar daqui. Não, acho que tanto faz, né? É só um acabamento mesmo. A gente vai preencher esse aqui com pontos baixos. Então, ó, preenchendo, ó, caso você ache necessidade de colocar um ponto baixo aqui também, você coloque, caso você vê que não precisa, você não coloque, ok? É só preenchendo com pontos baixos. Quando eu chegar... É só pra dar um acabamento, tá bom? Pra nossa peça ficar bonitinha. Quando eu chegar aqui, eu vou ignorar essas correntinhas aqui, já vou passar diretamente para esses intervalos aqui e preencher com ponto baixo aqui também, ok? E continuo aqui com pontos baixos. Terminou isso, o que que a gente vai fazer? Vai amarrar aqui, né? Não, eu vou terminar aqui... esses pontos baixos e volto pra vocês pra gente dar sequência à aplicação da florzinha aqui, ok? Bom, terminei aqui a parte do acabamento, né, com pontos baixos. Bom, aqui, ó, também vocês podem fazer um picôzinho aqui também, tá bom? Não precisa ser só os pontos baixos, não. O picô ainda vai ficar mais bonitinho. Bom, aqui eu vou dar laçadinha, né? Bom... Dei laçada só pra vocês verem como ficou, ok? Bom, agora, o que que a gente vai fazer? Pra implementar isso aqui, pra ficar mais bonitinho, a gente vai usar aqui, ó, uma florzinha e duas folhinhas. O que você pode fazer? Você pode estar pregando a folha antes de pregar aqui, tá bom? Porque aí depois você só prega mais a flor, não a folha, tá bom? Então, você prega a flor assim, ó. Aqui, ó, ela vai ficar assim. E quando você pregar, tenta esconder esse círculo aqui, ok? Então, você vai pregar ela só uma parte, ó. A outra, desse lado, você vai deixar em vão. Por quê? Pra você não atrapalhar aqui, ó. Pra não interferir na posição do teu sanitário quando você for fechar, né? Porque tem o encaixe certinho. Aí você vai apertar. Se a flor tiver pregando demais por aqui, ela pode atrapalhar, né? Então, aqui, ó, você prega a metade da flor aqui e vai ficar assim, ó. Só pra tampar mesmo, ok? Bom, e a posição que usamos para esse lado, a gente vai usar somente duas flores aqui em cima, tá bom? Sempre na lateral aqui, onde que... Vamos supor, se sua porta for do lado de lá, do lado da esquerda, você coloca na esquerda. Se for na direita, você coloca na direita, tá bom? Então, aqui a gente vai colocar, ó, sempre pegando, né? A gente vai usar essa flor, outra aqui, uma aqui, aqui, e vai vir com outra aqui. Isso que vai ficar é a aplicação do teu sanitário. Ah, tem mais duas aqui, ó, tá bom? Pra fechar, ok? Se não quiser também não tem problema não, ok? É pra ficar igualzinha essa daqui, beleza? Então, aqui, para a capa, a gente vai usar 3 flor e 8 folhas, ok? Que seria 6 na frente... 6 folhas na frente, com 3 flor, e uma flor atrás, com 2 folhas, ok? Então, aqui terminamos, eu espero que tenham gostado, desculpe a demora, ok? Porque eu enrolei um pouquinho mesmo, com problemas aqui, mas tá tudo resolvido. Agora, eu espero que saia o mais rápido possível, pra vocês não ficar muito no aguardo, o porta-papel, tá bom? Espero que tenham gostado e até a próxima, se Deus quiser.